A minha câmera tá torta para variar meu quarto continua na bagunça gente meu meu escritório aqui continua na bagunça mas tá tudo bem boa tarde para todo mundo obrigado por todos estarem aqui a câmera vai se ajustar em algum momento eu o Steve estamos a postos para fofocar na é verdade Titi? vamos fofocar bastante que a gente tem muita história para contar inclusive desdobramento do que rolou ontem no Big Brother não é minha gente que loucura que loucura Cura, vamos falar bastante, já tô vendo que tá rolando debate aqui. Debate. Antes a gente começar o debate, vamos para o nosso passadão do boa tarde, né? Isso não pode faltar nunca. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todo mundo que está aqui na live. Vamos conversar bastante. Ó, oh, administra trabalho. Obrigado, viu, Denise? Obrigado de coração. Deixem o um like. A Rafa tá mandando vocês têm que obedecer. Boa tarde, Vini. Boa tarde, Denise. Boa tarde para todo mundo. Oiê! Boa tarde. Boa tarde. Tô aqui, gente. Chegamos. Hoje é o dia que eu vou lá para Sônia, né? Hoje é o dia que eu vou lá para Sônia. E aí, vocês sabem, né, que aí eu dependo. <laughs> eu dependo do, do trânsito, do do carro de aplicativo, de tudo, né? Porque aí eles eles que me mandam aqui. Eu tô Pegando as mensagens de vocês aqui, do boa tarde, do boa noite, do tudo. Ela já tinha depressão, a Erika tá avisando. Tarde boa, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde para todo mundo. Obrigado, obrigado, gente. Eu acho que é laranja essa cor aqui, mas talvez tenha dado, dado um batimento diferente aí na, na tela de vocês. Espero que vocês estejam já dando like para dar aquela fortalecida marota, olha, de Campo Grande hoje. Obrigado, Regina. Espero, espero, espero de coração que aquele like maroto de vocês já esteja rolando aqui ah, no nosso vídeo para o YouTube dar aquela fortalecida gostosa. E a gente começa a partir de agora. Ai, pronto. Pronto. Muitas boas tardes. Eu estou pegando os, os retardatários aqui, ó. Pronto. Peguei. Ô oh, meu pai amado. E cada vez que eu falo é o retardatário, é o último. Aparece mais um. Obrigado, gente, pela interação. Obrigado do fundo do coração. Vamos começar pelo assunto principal de hoje. Não principal, mas aquilo que deixou um grande debate ontem. A internet ficou ali em polvorosa a respeito de tudo e tudo mais. No fim das contas, o que, que a gente teve? Davi e Bin Laden poupados da expulsão pela Globo. Pela Globo. E aí, o que eu tenho para falar para vocês aqui de história é uma coisa que eu comentei hoje lá no programa da Sônia, e acredito que boa parte de vocês não estava assistindo, mas mas teve gente aqui, o Felipe, por exemplo, que teve até mensagem, o Felipe Sopi, gente. O Felipe Sopi, se manifesta aqui no chat. Ele, te, ele mandou mensagem lá no Twitter marcando o programa da Sônia, até a cara dele apareceu lá no programa da Sônia hoje. Nem foi culpa minha, viu? Nem foi culpa, culpa minha. Se fosse culpa minha. Eu botava todos vocês lá ao vivo também para aparecer, mas nem sou eu que seleciono. Mas enfim, hoje eu até comentei lá no programa da Sônia, porque dentro de todo o grande debate que rolou aí na internet sobre, ai, ah, é o patrocinador que manda, é o que o patrocinador definir, é o que a Globo vai acatar e tudo mais, tal, não sei o quê, ó, o Fê se manifestando aqui. Mas a verdade é que, gente, quem define tudo ali dentro é o Boninho. É o Boninho. E aí, uma das coisas que eu bati muito na tecla ontem, né? Que teve até uma galera... Ai, gente, é triste a gente tentar se comunicar e passar uma mensagem bem redondinha para pessoas que parecem que não querem ouvir o que você tem a dizer, né? Acho que, as... infelizmente, as redes sociais condicionaram muitas pessoas a... a ter um poder de consumo de conteúdo limitado a 140 caracteres. E olhe lá, e olhe lá eu fico muito assustado com a interpretação de texto, a interpretação de fala, a interpretação de mensagens de algumas pessoas da internet. Ontem, quando eu publiquei a matéria falando do que dizia o contrato, do que diz o contrato dos participantes, eu fui muito categórico ao falar que os dois participantes infringiram três cláusulas do contrato que previam expulsão. Foi isso que eu expliquei. Expliquei aqui no, na live, expliquei na minha matéria lá na coluna do IG, e aí, obviamente, que vem do Umbral aquela galera que não entende nada, que, ou melhor, que não quer nem saber ler um texto, e aí acha que aquela matéria eu inventei, que eu tirei da minha cachola, para falar assim que eu não queria o vida dentro do programa. Não é isso. Mas enfim, deixei tudo explicado, contrato e etc. pipipipopo. Aí hoje eu comentei lá no programa da Sônia é, que outra coisa, outro contrato ao qual eu tive acesso é de um dos patrocinadores do reality show, para poder entender se realmente as empresas que investem no Big Brother elas têm todo esse poder de falar assim, Boninho, a gente quer que expulse tal, tal participante, a gente quer que vocês tirem as pessoas do programa, mantém fulano, faz desse jeito... E aí, gente, sem brincadeira nenhuma, sabe o que diz o contrato dos patrocinadores? Que eles não têm poder de interferência nenhum no reality show. Mas absolutamente nenhum. Quando eles contratam as cotas de patrocínio, eles já têm ali no contrato as cláusulas falando que em nenhum momento o contrato daria é, possibilidade para eles fazerem qualquer tipo de interferência na condução do reality. No gerenciamento artístico ou na definição dos rumos do programa, que tudo isso cabe e corresponde somente a uma decisão interna da Globo. E aí, até o exemplo que eu usei hoje no programa da Sônia é: o patrocinador, obviamente, assim como a gente na internet, eu aqui no meu canal, vocês nas redes sociais de vocês, aqui no chat e tudo mais, a gente. O patrocinador também pode reclamar, falar assim: não quero. Tipo, não gostei, não gostei. O patrocinador pode falar isso, não gostei. Só que a decisão final sempre será a do Boninho. O que, que poderia vir a acontecer nessa história toda? O patrocinador do Big Brother virar para o Boninho e falar: olha, é o seguinte: eu não quero mais esses dois participantes atrelados às ações que eu vou fazer de merchandising ainda dentro da casa, porque essas duas pessoas cometeram tais crimes, etc., tal, não sei o quê. Como o que o Davi e o Bin, a própria Globo fez uma questão de passar o pano, nem teve essa conversa dos patrocinadores com a Globo. Houve um ou outro ali que manifestou um certo receio por conta das coisas que eram ditas em rede social. Porque muita gente estava falando ali, ah, e tal marca apoia a agressão e etc. E óbvio que eles ficam preocupados com essa repercussão negativa do negócio, né? Mas ao ponto da marca falar assim: olha, Boninho expulsa o fulano, expulsa o Beltrano. Não, isso não tem poder nenhum. O ano passado, quando teve aquele episódio da importunação sexual do MC Guimê, do cara de sapato, as marcas patrocinadoras se manifestaram pelas redes sociais dizendo que eram contra aquele tipo de atitude. E aí elas puderam usar as suas plataformas para manifestar repúdio e aquilo sim teve um peso definitivo. Na decisão da Globo. Mas falar que eles ligaram na Globo e falaram assim: tira Fulano, tira Beltrano, isso não acontece. Então, aquela decisão do ano passado teve sim um peso o posicionamento dos patrocinadores. Neste ano, por mais que o, patro... que o patrocinador tivesse reclamado, questionado e etc., a decisão, no fim das contas, sempre acaba com o Boninho. E aí cabe aqui o meu espaço para dizer, e eu vou pegar a opinião de vocês já já aqui, é a respeito do, do discurso. Bosta que o Tadeu fez ontem para justificar o injustificável, né? Porque, assim, uma coisa é você vir a público e dar um sermão nas pessoas, etc., e tudo mais, e alertá-las sobre um erro. Isso já havia sido feito tanto com, com o Davi quanto com o Bin Laden nas ocasiões em que eles protagonizaram outros esquemas ali que foram bem complicados. Aí o Tadeu vai e dá mais um sermão e não aplica nenhuma punição. Ou seja, ele dá o livre, o livre conduto para qualquer participante ali continuar fazendo qualquer coisa. Porque a mensagem que ficou no final é que: gente, a gente não vai fazer nada. A gente só desaprova, mas a gente não vai fazer nada contra vocês. Deveria ter feito alguma coisa, deveria ter punido eles alguma coisa no sentido: ó, os dois vão passar uma semana não estar tá com nada. Os dois não vão poder participar da próxima prova do líder. Os dois é, vão perder os prêmios que conquistaram até aqui. Por conta desse comportamento, porque vocês são reincidentes. Aí vem com o Tadeu com aquele discurso mela cueca, bosta, ruim pra caramba, dá um esporrinho de, quim, de professor de quinta série naquela, naquele, naquela cambada de marmanjo. a ah, gente, me poupe, me poupe. E aí, só pra gente completar essa história, eu quero pegar as mensagens de vocês. Foi um Boninho. O Boninho dá uma entrevista para Fábio Oliveira falando que em momento algum houve qualquer tipo de estresse dentro da Globo e que nunca cogitaram a expulsão do Davi ou do Bin Laden. É mentira. E aí, o que eu posso falar para vocês aqui com tranquilidade, tá, gente? Com tranquilidade, porque uma pauta que está aqui separada no canal vai falar sobre isso também. As assessorias de imprensa das emissoras, muitas vezes, elas mentem e as pessoas do meio artístico também mentem para não só desmentir jornalista, não só para desmentir jornalista, mas também para não passar um recibo de que a coisa tá fora do controle, porque ontem a situação estava fora do controle dentro da Globo. Aí vem o boninho falando assim: não, tá tudo bem, nunca teve problema nenhum, pipi, cai quem quer. Cai quem é inocente, tá? Porque teve estresse sim, foi uma coisa que foi debatida durante muito tempo ali dentro da Globo, desde que as coisas ah, ah, saíram do controle. E a grande questão para mostrar que o Boninho mentiu nessa entrevista que ele deu para Fábio Oliveira é que ele apareceu ao vivo, durante a briga, aos berros no microfone, com os participantes do reality show. Se aquilo não foi uma saída do controle, meu amor, não dá esse tipo de entrevista bosta que você deu. Com todo respeito à Fábia, que ela é só uma porta-voz da informação. A Fábia não tem culpa nenhuma, pelo amor de Deus. A Fábia fez o papel dela. Se o Boninho tivesse me falado essas mesmas coisas, eu também teria publicado. Mas uma coisa é ele falar, outra coisa é a gente acreditar, não é mesmo? E não dá para comprar esse discurso bosta aí que ele vê. Agora eu vou pegar as mensagens de vocês aqui, ó. Vou pegar, a Amanda chegando agora, o Reinaldo, aqui, ó. Decorou meu nome gostoso, obrigado, viu? Aprende com o Carelli, que expulsou a grande favorita no passado, mesmo com o público defendendo. Pois é, meu amor. Acho que é válido, mas daí o patrocinador pode falar: ano que vem não tem apoio nem din-din. É isso, Paty, é isso. Fica para o patrocinador o critério de investir ou não num programa que deixa explícito que apoia esse tipo de comportamento, né? Que a gente não estava acostumado a ver dentro do Big Brother. Não estava. A gente, tava, a, a, gente espera, a gente sempre espera tudo de pior nos realities da Record, que a gente sabe que ali o nível desce. Na Globo, a gente espera outro nível. Infelizmente, o Boninho desceu o nível. E tá, e tá tudo bem. Desceu o nível, tá tudo bem. A gente já fica agora preparado nas próximas edições para esperar tudo de pior dentro do Big Brother. Interpretação de texto é uma coisa que o povo não tem estudado mesmo. Hoje é assim: se você pensa como eu, ótimo. Se pensa diferente, vou entender de modo negativo tudo que você disser. É exatamente isso, Mônica. Exatamente. Eu tenho que lidar com cada desvio, de, de, com cada curva de rio aí na internet que você não tem ideia, mulher. Yara Mota, Boninha é uma vergonha. A Eliana tá aqui sim Eu não campeão. Eliana, depois do que rolou ontem, não tenho dúvidas. Não tenho dúvidas. A definição agora é quem vai ser o segundo e quem vai ser o terceiro colocado, né? Ajana, ah, o discurso do Tadeu foi vergonhoso. Eu larguei minhas mídias sociais para não precisar me medicar, Gabs, e foi a melhor coisa que eu fiz na vida, apesar de só usar o YouTube. Ai, Dani, eu fico, me sinto privilegiado de você estar aqui. De verdade. Aqui, ninguém vai ser massacrado porque todo mundo tem poder de fala. Obviamente, você sabe, mas quem tá aqui pela primeira vez, fica aí o alerta. Mensagem de todo mundo é lida. Desde que vem com educação, educação, tá bom? Já estou imaginando que vai ser complicado o processo seletivo do Big Brother Brasil por ser a idade de 25 anos. Pois é, o Boninho sabe o que faz, considerando a audiência que deu histórico para a TV aberta. Foi um golaço. Será que foi um golaço, Maria? Mas tá aqui a sua opinião. Mais vergonhoso do que o discurso da Deu foi o fato de não ter qualquer consequência para os dois. Pois é, a Mônica aqui de novo, ó. Você foi bem claro ontem, inclusive em algum momento foi falado, assim como na WebTV, que o BBB podia nem expulsar ninguém. Acho que você falou mais da possibilidade contratual. É isso, eu bati na tecla do contrato. Porque é isso que vale, né? E aí, Mônica, você sabe muito bem, sabe muito bem. Se existe um contrato, o que a gente espera que as pessoas que fazem parte desse contrato façam? Que é respeitar o diacho do contrato, né? Mas a gente já percebeu que na Globo, contrato é uma mera formalidade. Vamos falar de outra história aqui? Daqui a pouco. Desculpa. Vem cá, Titive. Vem cá. Hoje é aniversário do Ítalo. Meu companheiro. E aí, o Ítalo agora está no banho. E o Steve está na porta do banheiro chorando porque quer entrar no banheiro. Não é? Vem aqui, garoto. Vem dar o ar da sua graça de novo. Vamos falar dessa história aqui para mim, que, ó, ela é muito cabeluda, gente. Samara, Felipe e Leandrinho. Mais um episódio, gente. E mais um episódio nada bacana, tá? Vou compartilhar aqui com vocês, porque ah, já existe né, o processo da Samara Felipe contra o Leandrinho. E agora ah, uma parte desse processo veio a público porque ah, a Samara tá falando aí que já faz dois meses que o Leandrinho não paga pensão. Beleza, tudo bem. Ok. A questão principal é que nesse processo foi exposto. Que o Leandrinho ganhava um salário de 4 milhões de dólares. 4 milhões de dólares por mês. 4 milhões de dólares, gente, na moeda atual significa 20 milhões de reais por mês. Uma pessoa que ganha um salário de 20 milhões de reais por mês está com a pensão alimentícia das filhas atrasada. O que, que a gente pode pensar de uma pessoa. Que ganha 20 milhões de reais por mês atrasar a pensão das filhas. Tem alguma justificativa para isso? Não, assim. Existem várias, só que eu tenho que segurar a minha língua porque eu não posso falar. tá? Só que nesse caso aqui, no processo, é, o valor apontado seria referente ao salário que ele recebia na NBA em 2016. Então já faz oito anos, isso e naquela época a moeda estava avaliada aí na casa dos quatro reais, tá? Então seria 16 milhões de reais hoje, né? E a fortuna do Leandrinho hoje, olha que loucura! Segundo o site Spotrack, especializado em finanças do esporte, o Leandrinho ele tem uma fortuna, uma fortuna ele acumulou só em salários, só em salários, a quantia de. 46 milhões de dólares, que é o equivalente a 230 milhões de reais, só de salários no tempo em que ele esteve nos Estados Unidos. Gente, numa boa. Aí a pessoa pode falar assim: ah, mas ele jogou um ano só lá na NBA. A gente está falando aqui de 230 milhões de reais. E o maluco tem a coragem, a coragem de dar o balão na mulher, dar o chapéu na mulher por causa de uma casa. E não pagar a pensão alimentícia das próprias filhas. Gente, sem brincadeira nenhuma. Tem pai que ganha um salário mínimo de salário, ganha um salário mínimo, é, ganha um salário mínimo por mês e não descompromete o bem-estar dos seus filhos e, mesmo assim, paga a pensão. Um maluco como esse, que tem essa quantia, que acumulou essa fortuna, não pagar a pensão, isso para vocês é o quê? Qual que é o nome disso? Qual é o nome disso? Sério, eu tô, eu tô assim abismado com essa história toda. A Renata tá opinando aqui, ó. Ele está retalhando ela por conta das publicações que tem feito. Justificativa: ser um babaca. Se esse moço recebesse um salário mínimo já seria um absurdo, mas cada um, mas com um salário desse é um crime. Esse tipo de pai não tem amor próprio por ganhar esse valor e deixar as filhas com pensão atrasada. O Júlio tá aqui, ó. P da vida. Perino ele já tá fazendo uma reportagem Ai, Fábio Você me, comprou, você me complica A única coisa que dá para pensar É que esse cara é muito sacana, não vale nada é... Então, Renata, esse é um dos pontos Esse é um dos pontos da briga da Samara Porque a casa Que foi comprada na época que os dois moravam juntos Ela só descobriu que não estava no nome Nem dele, nem dela Depois da separação É muito complicado meu pai é professor universitário, não somos músicos, mas meu pai nunca atrasou um dia de pensar em 25 anos. Manda um beijo pro seu pai, por ele cumprir com o um mínimo da obrigação dele. Mas assim, nem deveria ser motivo de aplauso uma coisa dessa. Mas é que é tão raro ver também homens cumprindo com seus acordos, né? Ó, tô vendo aqui os parabéns pro Ítalo, tá? Tô vendo que os parabéns. Vou mandar depois para ele. Daqui a pouco ele vai passar por aqui. Eu peço para ele dar o ar da graça e vocês mandam parabéns ao vivo para eles. Vamos seguir aqui o nosso papo, porque essa fofoca aqui eu achei assim, o supra sumo, gente. Acho que vocês foram impactados aí em algum momento com a informação de que uh, o Raul Gil foi lá participar de uma homenagem no Domingão com o Hulk, que eles gravaram no começo dessa semana. Se eu não me engano, foi na segunda. E o Luciano Hulk antecipou a gravação do programa dele, sabe por quê? Para ele poder ir lá para os Estados Unidos curtir o aniversário da Anitta. É, meu amor, quem pode, pode. Raul Gil foi lá, participou dessa gravação, ganhou uma homenagem linda do Domingão Hulk, e ele acabou falando nessa gravação que vai se aposentar. E esse ano é o último ano dele na TV. Olha que coisa louca. Ó, já são 64 anos, né, trabalhando ininterruptamente na televisão. Eu acho que tem uma hora que o corpo cansa, né? Eu acho que tem uma hora que, que a gente que a gente sabe a hora de parar. Que bom que, que o Raul Pensando nisso para poder descansar e aproveitar aí, né? Depois de tantos anos de trabalho. Mas sabe qual foi o problema dele ter feito isso, galera? É que ele esqueceu de avisar o SBT. Ele só esqueceu de avisar o SBT. E aí o SBT soube hoje, pela imprensa, que o Raul Gil, primeiro, não vai renovar o contrato dele e, segundo, vai se aposentar. Olha, o W Lima, hoje também é aniversário dele. Parabéns pro W Lima. Gente, ó, quem é membro manda aqui, ó. Chuva de gatinho pro W Lima que tá fazendo aniversário hoje. Um beijo enorme para você, viu, querido? A Xuxa, minha rainha, e o Ítalo, meu rei, também tá fazendo aqui aniversário. O Ítalo já, já, deu os parabéns para ele desde desde, desde madrugada, estamos comemorando. Gente, Manda, manda gatinhos aqui pro W Lima. Obrigado pelo super superchat, viu, querido? Obrigado de coração. Você sabe o quanto isso me ajuda aqui. Bom, seguindo aqui nosso baile, falando sobre essa situação, até procurei o SBT. O SBT confirmou para mim que não estava sabendo dos planos do Raul Gil. Mas que se essa for a vontade dele, eles vão fazer o quê? Vão fazer o quê? Vai obrigar o velho a trabalhar, gente? Não tem como! O homem quer descansar, deixa o homem descansar. Eu falei, velho, com todo respeito. Pelo amor de Deus, gente. Tenho o máximo respeito, carinho e admiração pelo Raul, viu? Um beijo, inclusive, para o Raul, que eu gosto muito, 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 muito. É um querido. E aí, enfim, quer se aposentar, só que ele só esqueceu de avisar o patrão dele. Isso pegou mal lá na SBT. Eles ficaram muito chateados. Muito chateados. Bruno Albérico, Perline, você é muito parcial. Me revolta ver você defendendo a Ana Hickman. Corre atrás dos fatos antes de fazer a live. Bruno, muito obrigado aqui pelo seu super chat. É isso, né? É isso. Lá no canal do Feltrim, ele também é parcial. Ele defende um dos lados, né? E eu vou defender aquele que eu acho correto aqui nessa história. E voltando a falar sobre essa história da Ana Hickman, eu, enquanto ela, ainda, enquanto não for comprovado que ela não é a vítima, para mim ela vai continuar sendo a vítima. Mas obrigado aqui pelo seu superchat. Ele ajuda demais aqui o meu canal em qualquer situação. Obrigado pela sua opinião e pelo superchat. Seguindo aqui o baile, vamos falar dele. Já que o nosso querido Bruno aqui falou sobre ele, vamos falar do do, do, do Lele da galera. Do Lele Paz e Amor. Lele Paz e Amor, gente, encontrou uma nova profissão. Virou coach. Colte de fracassos. Cata mensagem inspiradora de Lelê. Quarta-feira aí para todo mundo. Bom dia. Vamos lutar, arregaçar as mangas. É isso aí, vamos lutar pelo que é nosso. Vamos lutar pelo que é de direito. Vamos lutar pela justiça. É ou não é? Você, pai, genitor, já disse pro seu filho hoje eu te amo? Ah, não? Então corre lá e diz eu te amo. Se não vai dar tempo, porque ele já tá na escola, quando ele voltar, corre lá e fala que você ama ele. Tá? Seu filho precisa escutar isso todo dia e você tem que falar isso de dentro do seu coração. Tá bom? Bom dia aí, boa sorte para todo mundo, Vitória! Virou coach, gente. Virou coach. A re até mandou um super chat aqui, ó, frisando algum detalhe bem óbvio, né? É isso. Mas aqui é nem eu sempre falo, né, Rê? Aqui todo mundo, eu dou espaço de fala. E que nem a mensagem do, do Bruno, que ele mandou aqui no super chat Embora seja contraditória a maneira como a, a, a linguagem que eu uso aqui, foi uma mensagem respeitosa. Eu boto no ar sem problema nenhum. Foi educado, tenho espaço, mas é isso. Aqui no canal eu vou seguir a linha editorial ao qual eu tenho poder. E é isso, gente. É isso. Não tem problema, não. Eu separei esse vídeo do Lele Paz e Amor. Não foi porque eu quero enaltecer a nova profissão dele de coach de fracassos, né? De coach de paternidade, será? Agora virou coach de paternidade. Que gostoso, hein? Você que é pai, se inspiraria nas dicas de Lelê? Obrigado pelo Super Chat, obrigado do coração, meu amor. Ajuda muito. Você se inspiraria nas dicas de Lelê? Pois é. E se você é um pai que não sabe como criar o seu filho, eu não vou recomendar para que você siga o Lelê, não siga as inspirações dele. Mas eu trouxe ele aqui por outro fator. Porque hoje, hoje, logo assim, gente, faltando minutos para começar essa live, o Lelê Fez uma postagem esclarecendo que não vai mandar matar o Edu Guedes. A que ponto chegamos? A que ponto chegamos? Eu vou botar aqui para você. Boa tarde. Passando aqui para agradecer as incontáveis mensagens de carinho e de apoio que eu recebo pelo direct. Obrigado, pessoal. Obrigado, obrigado. São mensagens maravilhosas. Muito obrigado. Aproveito a oportunidade para dizer que videntes estariam prevendo que eu iria tentar contra a minha própria vida, bem como contra a vida do Eduardo Guedes. Isso não procede. Eu não vou atentar contra a minha própria vida. Tá? E com muito menos contra a vida do Eduardo Guedes. Eu não atento contra a vida nem de uma mosca. Eu sou inofensivo. Eu sou um tiozinho inofensivo. Tá? E o remédio que o Eduardo Guedes precisa é a justiça que vai dar e não sou eu. Tá bom? Boa tarde aí. Um beijo a todos. Eu amo essa expressão da boquinha. É isso, né? Ele faz paz e amor. Ele mandou essa mensagem aqui pro pro nosso querido. Opa! Chegou aqui. Incentivo ao canal, Evangelista, muito obrigado, viu? Obrigado de coração aqui por esse incentivo mais uma vez, viu? Obrigado. É... O Edu Guedes não gostou de ser chamado de Talarico, é verdade, o Júlio tá apontando uma, uma verdade aqui. Mas olha, sério mesmo, velho, sério mesmo. Ai... Chega, Lele, chega, chega. Eu faço isso, Lele, eu trago ele para cá. Para mostrar o ridículo que ele faz. Para mostrar as coisas ridículas que ele faz. Obrigado pelo superchat, meu amor. Porque, olha, é isso. Ele tá aí. Ele tá aí. À a, a beira de se candidatar a um cargo político. Inclusive, nas redes sociais dele, ele já falou que vai, vai participar de uma live aí. Que é meio encaminhada para isso, tá, gente? Cuidado com esses golpes, tá? Cuidado com esses golpes. Vamos falar aqui de outra história. Outra história, meus amores. Dona Marlene Matos botou a boca no trombone. Botou a boca no trombone. Olha que delícia! Já passamos dos mil espectadores aqui na live. Bora dar like, gente. Bora dar like para continuar fazendo esse número subir e manter aqui o sucesso do canal, que vocês são fera em fazer isso. Obrigado aqui pela audiência. Dona Marlene Matos botou a boca no trombone. Por quê, minha gente? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Ah, é o seguinte, ontem teve uma live, não sei se vocês souberam, se vocês viram, se vocês foram impactados. Uma live que a Sherherazade fez lá na Record, com o Lucas Self, para falar das novidades do reality show A Grande Conquista. Bom, e quem acompanha aqui o canal, lembra que eu falei que a Márcia Fu já estava ali para assinar o contrato com a Record, para apresentar as entrevistas no digital com os eliminados né, é, do programa. Juntamente com o Lucas Selfie. Você vai dar o ar da sua graça, Bruninha? Dá um oi pra todo mundo antes então. Dá um oi que faz tempo que você não aparece aqui. Dá um oi, vai lá, vai lá ver seu pai. E aí, é... o que, que aconteceu? Algo misterioso, misterioso aconteceu no meio do caminho, que a Marcia Fu foi não foi mais chamada. Eles tinham uma reunião marcada para uma segunda-feira. Essa reunião foi adi adiada para uma terça-feira. A reunião não aconteceu e ela simplesmente foi cancelada, ficou no adeus. Aí, a Raquel Shirerazad, que é um desafeto da Márcia, a Márcia tá de boa, mas a Raquel Shirerazad, que é um desafeto da Márcia, é apresentadora do programa. Algo misterioso aconteceu para Márcia. Não, não falar mais. E aí, beleza? Eu já estava em conversa com a Record, a Record me dando um posicionamento dela sobre a história Tava Falou: olha, sim, o nome da Márcia foi cogitada ali, pipipi, pó pó mas não chegou a ter uma assinatura de contrato. Eu falei, não, eu, eu usei o termo assinatura de contrato no título da notícia, para chamar a atenção, porque ela tinha reunião naquele dia para fazer a assinatura de contrato. Aí me falou, não, é que não foi bem assim, tal, não sei o quê. Beleza. Eu vai dar um posicionamento lá na matéria sobre essa história toda, a versão da Record e etc. Só que quando foi ontem, eles usaram o perfil de fãs. Da Record no Twitter para me desmentir, falar que, a, falar que a Record nunca cogitou Márcia Fu como apresentadora. Aí na hora que eu vi aquilo, eu falei, ma mano, mano, peraí. Oi, Marlene Matos, tudo bem? Marlene, é o seguinte: eu apurei tal notícia, não sei se você leu, né? Falando da Márcia Fu em a grande conquista lá. Ah, não, eu li sim e tal. Então, Marlene, é o seguinte: a Record está falando que a Márcia nunca foi cogitada para o reality show. Você pode me dar um posicionamento oficial? Claro que posso. A Marlene Matos. Para mim, ela falou que sim, a Record a procurou. A Record a procurou para ter a Márcia Funo elenco. O que aconteceu entre o convite e a efetivação, não sabemos. Não sabemos. Ou será que sabemos? Não sabemos. Mas é isso. Alan Lira mandando aqui um superchat. Obrigado, boa noite, Alan. Seja bem-vindo, viu? Seja bem-vindo. Quem que é o chato, gente? Não é o Alan. O Alan, querido, já mandou aqui um superchat de 10 reais. Obrigado. Obrigado. Deixa eu ver quem é o chato. Ô, Júlio, pega pega leve. ó. Eu só... Ô, Júlio, pega leve. Aqui é de boa. Aqui é de boa. Deixa eu te situar aqui no rolê. Deixa eu te situar aqui no rolê. Não precisa escrever em caixa alta, com xingamento, com nada. Porque aqui, esse tipo de mensagem, não tem espaço. Eu tô dando esse toque numa boa, porque assim, talvez você esteja aqui pela primeira vez, ou talvez você esteja um pouco nervoso hoje e tal, e as mensagens ofensivas não foram direcionadas a mim. Então assim, pega leve, aqui é tudo um debate numa boa, e se você quiser continuar frequentando as lives e participando, e tem sua mensagem lida aqui, pega leve. Aqui é na base da educação. Eu sei que na internet é difícil encontrar lugares onde você consiga manter o nível. Mas aqui a gente tenta, a gente tenta. Então eu vou te dar esse voto de confiança, Júlio. Pega leve aí, tá bom? Para o pessoal também ficar mais tranquilo aqui é, para poder comentar. E aí é essa história que eu tinha para falar para vocês. Porque a Marlene Matos acabou desmentindo a própria Record. E a Marlene falou: olha, Perline, se eles continuarem mentindo, eu tenho as mensagens aqui para expor. E é isso. Porque aí fica parecendo que a Márcia Fu criou uma mentira, né? Fica, fica parecendo isso. Quando na verdade, sim, houve o convite, houve uma conversa, ou, sabe, houve alguma coisa. E uma parada no meio do caminho atravessou tudo isso. Alguns nas redes sociais acreditam que a Raquel Sherherazade tenha atravessado, outros acreditam que lá dentro da direção da Record o nome da Márcia Fu não tenha sido bem aceito, outros acreditam que o fato da Márcia Fu já ter um contrato fixo com o SBT fosse um problema. Existem muitas crenças. A verdade é que pelo menos o convite houve e é aquilo que a gente. Ah, havia noticiado. A Lê tá fazendo um questionamento importante aqui. Ó. A Marcia Fu é bacana, tem carisma, mas será que ela segurou uma apresentação de um programa? Nesse caso, a Lê, ela entrevistaria os eliminados. Eu acho que, como teria uma interação, talvez ela mandasse bem. Né? Calma, tio, ninguém está discordando sobre todos os... <laughs> Italo, você recebeu presente! Meu Deus do Mulher! Esse é o maior superchat que eu recebi aqui. A ah, Renata, uma grande querida aqui, uma grande incentivadora e apoiadora do canal, acabou de mandar um super, chat de presente para você. Superchat para presentear o Ítalo. Muita saúde, sucesso e muitas surpresas boas. Feliz aniversário, vocês são um casal lindo. Vai ter presente para os selinos também, mas depois eu te conto que. Renata fazendo surpresa. Obrigado, Rê. Obrigado, Obrigado do fundo, Renata. meu cre... O Ítalo tá falando aqui, ó, obrigado, tá te agradecendo, tá? Ele só não vai aparecer porque o safado saiu do banho, tá então, sem assim, camiseta, ele obviamente que ele não vai dar a cara aqui, porque senão eu dou só um papo na cara dele, embora seja contra a agressão. He, obrigado do fundo do coração. Do fundo do meu coração mesmo, tá? É o povo aqui, ó, surpreso, Renata, tá riquíssima! Gente, eu, sabe o que eu vejo? Na verdade, sabe como que eu vejo esses incentivos de vocês? Agora, fazendo uma pausa na fofoca, independentemente do valor, quando vem um real, quando vem 50 centavos ou quando vem um super chat desse da Renata isso só mostra que a gente está criando uma comunidade tão bacana aqui que vocês apoiam demais o meu trabalho independentemente de vir super chat o fato de vocês estarem aqui comentando dando like e não precisa ter uma contraproposta financeira eu já vejo que vocês são foda que vocês apoiam o meu trabalho e apoiar o meu trabalho para mim olha gente é demais é demais que nem a Paty, que agora virou é, membro, a Roberta, que eu tô vendo aqui, que sempre participa também, né? Então, assim, gente, não, não é isso. Obrigado, obrigado, obrigado do fundo do meu coração, vocês são foda. E é isso. É isso do fundo do meu coração. Eu boto o Ítalo aqui ao vivo para todos vocês. Só na live de apoiadores, ele já apareceu. E o safado já tá querendo ganhar fama. É isso, né? Se dá, dá a mão, a pessoa quer o braço. Brincadeira. Obrigado mais uma vez, e Rê? Obrigado do fundo do coração. Vamos falar dessa fofoca aqui que eu achei muito engraçada. Muito engraçada. Falei que teve aniversário da Anitta, né? Lá em Miami e tal, festão, só para convidados, pá, não sei o quê. Aí, quem estava lá? Bruna Marquezine e Neymar. Gente, Bruna Marquezine e Neymar estavam sob o mesmo teto e tudo mais. E a Fábio Oliveira tinha uma fonte lá na festa. Tinha uma fonte. E aí, essa fonte resolveu fazer uma revelação para a Fábio Oliveira sobre como tinha sido o encontro de Bruna Marquezine e... e Neymar. E aí, gente, desculpa, eu vou ter que compartilhar a tela com vocês, porque essa notícia aqui, diz... volta a falar, não é nada a respeito da Fábio, é mais assim, a curiosidade do conteúdo, tá? Porque eu respeito e admiro demais o trabalho da Fábio. Vocês estão vendo aí na tela? Deixa eu ver aqui se está aparecendo bonitinho. Eu vou compartilhar em tela cheia e a gente vai ler junto. Bastidores do encontro de Bruna Marquezine e Neymar na festa de Anitta. A coluna conversou com um dos convidados do evento com exclusividade e descobriu como estava o clima entre os ex-namorados. Vamos lá. A Anitta completa 31 anos no próximo sábado e já começou a comemorar. Na terça-feira, Poderosa realizou um festão em Miami, nos Estados Unidos. E a grande expectativa da noite era pelo reencontro de Bruna Marquezine e e Neymar, que namoraram por cinco anos, entre 2013 e 2018, com um relacionamento marcado por idas e vidas e muitas polêmicas, né, Fábio? Faltou isso aí. O ex-casal, que já está separado há mais de cinco anos, se esbarrou nos bastidores da comemoração da amiga para cerca de 300 convidados. E a coluna descobriu com exclusividade detalhes desse encontro que fez com que o nome dos dois ficasse entre os assuntos mais comentados no Twitter. E aí, minha gente, o suspense ele é tão gostoso, ele é tão gostoso que você fica pensando assim. Teve bafão, teve beijo na boca, teve tapa na... Alguma coisa teve, alguma coisa teve, né? Você fica assim, meu Deus, os bastidores, vou ler, vou ler, aí a gente vai ler, e aí os bastidores foram isso aqui, ó. Uma fonte da coluna estava na festa, revelou que os dois mantiveram pertos, mais distantes, e que o jogador estava quieto em um canto com os amigos e o pai, e apesar de não ter visto Bruna Marquezine e Neymar se cumprimentarem, a pessoa opinou. Rufem os tambores para a opinião dessa pessoa, dessa fonte. Não vi, mas devem ter se cumprimentado sim. Eu acho que eles ainda se gostam. Não vi se, se eles se cumprimentaram, mas devem ter se cumprimentado. Ainda se gostam. Gente. Ô, oh, Fábio, puxa a orelha dessa fonte, amiga. Puxa. É. Óbvio que o assunto viralizou na internet, né? Mas, mano, como que o maluco me passa. Se uma fonte minha, tudo bem assim, que a gente sabe, né, que qualquer informação a respeito de Neymar e Bruna, tal, não sei o quê, é muito saborosa, né, e tudo mais. Mas se uma fonte minha me vem com um rolê desse. A minha vontade de dar uma voadora na cara da pessoa. Vou... Bicha, tu tá na festa, tu tá, tu tá ali, ó, com, com o prato na mão. Você não vai pegar a fofoca do ano por completo. Ah, nem vice cumprimentar, mas eu acho que se. Acho que se gosta. Eita, nós! E um beijo para todo mundo envolvido. Espero que a Bruna Marquezine fuja desse diacho. E aí, já que a gente tá falando de romance, olha que parada bizarra, gente. Essa daqui é a Letícia Spiller. E o ex dela, que é o Pablo Vares, né? Eles foram casados por sete anos. Por que que eu coloquei essa história, essa fotinho deles? Porque o Pablo ele começou a ser cutucado pela galera depois que a Letícia surgiu aí ao lado do Nizan. E aí, galera, tem uma informação assim apimentadíssima para compartilhar com vocês. Aprimentadíssima. A Kel já chegou com o like era exatamente isso que eu ia pedir. Gente, dá mais like aí para fortalecer e o YouTube começar a distribuir mais. Já estamos com 1.200 pessoas, gente Para caramba. Obrigado a todo mundo que tá aqui. Mas aí, qual que é a fofoca? A fofoca, princípio, a primeira é que o ex da Letícia Spiller, ele, a galera começou a falar que ele estava abatido ao ver o romance da Letícia com o Nizan. E aí, ele falou o seguinte: ó, tenho recebido muitas mensagens de pessoas que acham que sabem o motivo por trás do meu cansaço. Mas o que elas não sabem é que na última semana estive em nove cidades, três estados, viajando de ônibus, carregando instrumentos, equipamento de som, dormindo tarde acordando cedo. Disse aí o Pablo que é músico, ele é uruguaio, né? E aí ele falou que tá vivendo um sonho e pediu pra galera parar de encher o lixo do saco dele. Ele falou: ó, estou maravilhoso. Essa cara de felicidade, vem o meu sonho, conquistando o meu espaço, abrindo caminhos. Aquele papo natureba, paz e amor que a gente já não tem mais saco para ouvir, né? A gente não tem saco. Porém, aconteceu uma situação aqui que eu até ia compartilhar pra vocês. Ai, ah, achei. Tá aqui, ó. Me separei. A Letícia, esses dias. Deixa eu ver se foi. Quando que foi exatamente, ó? A fofoca, gente. Essa fofoca é uma delícia. Foi hoje. Foi hoje. Sabe que a, Le a Letícia, ela não tinha mandado os foguinhos lá pro Nizam? Ela não tinha mandado os foguinhos pro Nizam? Ela foi na foto do ex e escreveu assim, ó. Lindo. Vamos falando sério, gente. Tô falando sério. Escreveu lindo e um coração. Lindo e um coração. Aí o povo na internet já ficou assim: Meu Deus do céu! Não tava conizando, não tava. Gente. A Letícia tá solteira, ela faz o que ela quiser. Ela toca a vida um mulherão desse aí, pelo amor de Deus. Não tem que. A questão aqui não é com quem ela tá ou com quem ela deixa de estar. Tá. A questão aqui é a fofoca que não segue em lugar nenhum. Mas que foi compartilhada no Twitter e no dia eu até dei risada. Mas aí eu falei aqui, ó. Eu falei aqui, gente, opa! Teve um dia, esses dias. Depois que os dois foram juntos lá no, no Lola Palusa, a Letícia fez um post com aquela com aquela música. Gente, essa música é maravilhosa. É aquela música Short Dick Man. Eu não posso é, colocar a música aqui, mas é aquela Don't Wanna Short Dick Man. Don't Want a Short Dick Man. Don't, don't, don't. É aquela música que vocês sabem. É uma música que é até um meme. Porque tem um, um vídeo da Xuxa nos anos 80 recebendo no programa infantil essa banda que se chamava Gillette cantando essa música. E, gente, Don't Don Short Dick Man significa não quero nenhum homem de pipio pequeno. A postagem da Letícia com essa música foi no dia seguinte. As fotos dela com o Nisano Lula Palusa. Teve gente, teve gente que, ó, catou a referência. Catou a referência. Chegou um superchat da Dani. Ô, oh, Dani, que delícia, obrigado. Letícia, gente como a gente, não seleciona, nada. Tem que selecionar nada, não. Tá solteira, tem que, tem que fazer a vida andar, né? Tem que experimentar. Não é verdade, Dani? Obrigado pelo superchat. Um beijo aí para você do Canadá. E deixa eu mandar um outro beijo. Obrigado mais uma vez, tá? Deixa eu mandar um outro beijo aqui pra Ruth que mandou essa mensagem. Gabriel, tô numa clínica de reabilitação e sou tutelada. Por isso não posso mandar superchat nem ser membro. Mas te agradeço por me fazer companhia todas as tardes. Ruth? Um beijo enorme é, pra você. E que bom que pelo menos nessa parte da tarde você consegue ficar com a gente se distraindo, né? É uma delícia ter você aqui. Você sempre comenta, sempre participa. E eu sou muito feliz de ter a sua participação aqui sempre que você pode, tá? Continua com a gente, fique bem aí, tá bom? Chegou mais um super superchat, ó. Pessoal, deixa o like para comemorar o nível do, do Ítalo. É isso, a gente está prestes a ultrapassar a barreira dos 1.300 espectadores aqui na live. Obrigado a todo mundo que está aqui, obrigado pelo super chat, viu? E aí, gente. Quando a Letícia faz essa postagem com aquela música Don't wanna short dick man, na hora muita gente já catou a mensagem, já catou a mensagem, entendeu que isso pudesse ser uma indireta para o Nizam, será que era uma indireta para o Nizam, um homem todo ah. com aquele corpo lento, será que era assim Será? Não sei, não sei. E aí, o que é estranho é que, assim, logo depois ela vai lá na foto do ex e manda um lindo com coração. Letícia, meu amor, tu não é obrigada a ficar com ninguém de salário mínimo. Ninguém. Ninguém é obrigada. Mas se quiser ficar com salário mínimo, tá tudo bem também, né? Tem que respeitar a existência dos, dos moços do salário mínimo tudo, né? porque né, nem tudo é sobre o tamanho do documento, na é verdade, gente. Tem também o fator felicidade. Mas eu achei deliciosa essa indireta que talvez ela possa ter mandado aí para Oniza. vocês estão dando risada, né? Cês não, olha, seis não vale um centavo. A mulher só quer aceitar. <laughs> Ai, gente! Ruth, mulher foda, tá vendo, Ruth? Quantas mensagens já você está recebendo, meu amor? Fica bem aí, ó. A Lúcia está limpando o quarto e ouvindo a gente aqui. É isso aí. Obrigado, Vânia, por estar aqui também. A Letícia gosta. Ai, meu Deus. E como criticar, não é mesmo, Sabrina? Como podemos criticar uma pessoa que gosta? Nizan Lirotic? Não sabemos, gente. Não sabemos. Para, que maldade. Que maldade você estudo viu tô vendo aqui os comentários vocês pegam ó pesado mas super chat certeza Nissan niza short de ai gente do céu Socorro Deus John short de gente aquele vídeo da Xuxa com essa banda num programa infantil e a Xuxa botando as crianças para dançar essa música para mim aquilo ali tá nos anais da TV Brasileira. Melhores cenas. Vamos seguir aqui? Vamos falar da Camila, minha gente, da Camila. Porque eu coloquei na mensagem aí que a mulher do Buda entra em depressão. A mulher do Buda, como algumas pessoas, como algumas pessoas já falaram, ela já estava num processo depressivo. Só que hoje a, a advogada dela, que ela contratou, a Adélia Soares, é, falou pra gente que a Camila iniciou agora um tratamento psiquiátrico e psicológico. Foi agora que ela iniciou. E ela está fazendo uso de medicação. E tem dias que a Camila não consegue sair da cama. E aí, gente, vamos, vamos entrar num, numa discussão aqui que eu acho que cabe muito para nós, né? Tem muita gente que critica ela, ah, é biscoiteira e tudo mais. Eu mesmo já chamei a Camila em algum momento de biscoiteira. Mas o fato hoje da Adélia Soares ter falado isso, ter confirmado isso, de que tem dias que a Camila não consegue sair da cama, que ela fica prostrada, e a gente. Muitas pessoas que têm depressão e que começam a fazer uso de medicação ou quando fazem a troca da medicação. Ô, oh, gente, vocês estão deixando a Ruth emocionada. Ruth, muito amor para você aí, meu bem. Muito amor. Hoje é seu dia de receber esse amor aqui, tá bom? ó é... oh, Alô para Recife. Um beijo. Adoro a terra de vocês, viu? Está ah... com cara de preparação de defesa. Hey, Rei, eu não duvido. Eu não duvido. Tenho quase certeza. Está assim, tá construindo uma narrativa. Tá construindo uma narrativa. Mas aí a Adélia veio com esse papo. E aí, gente? Só que agora tem esse ponto que a recomendou aqui. Tá parecendo uma construção de narrativa de defesa. Tem um outro detalhe nessa história. se repararam que toda quase todas as publicidades que a Camila faz, ela sempre tá com aquela cara meio. meio que. Não vou falar de dopada mas de que parece que ela só tá de corpo, ela não tá de alma presente no negócio. E aí eu me identifiquei um pouco, porque assim, eu já fiz uso de medicação é, para tratar depressão, né, para tratar a síndrome do pânico e tudo mais. E tem algumas medicações, quando a gente começa a tomar, até o nosso organismo de fato começar a responder a essa medicação, elas deixam a gente num estado de letargia. Quem aqui já tomou medicação sabe do que eu tô falando. Sabe do que eu tô falando? Deixa a gente meio que desconectado da realidade, porque muitas vezes o remédio não dá bom, aquele remédio não é o certo pro nosso caso, e é uma questão de né, tentativa aí. Quando a Adélia falou isso, pra mim, me veio isso na mesma hora. Na mesma hora de que a Camila aparece com aquela cara meio, meio ausente de alma. Justamente por causa do efeito da medicação. A Dani aqui, ó, tá mandando mais um superchat. Ô, Dani, obrigado pelo apoio, meu amor. Obrigado. E Ruth, ó, mandando mu muita força aí pra você, Ruth. Muita, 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 muita força, muita força. Ruth tá amando aqui tá com a gente hoje, né? Muito amor para você, meu bem. Obrigado pelo super superchat de novo, Dani, e tem mais um super superchat da Cíntia. Desejo que a Camila se recupere. Dinheiro demais é uma prisão mental. Ela só queria um amor verdadeiro. E isso, Cintia, inclusive, foi uma das coisas que a Adélia falou hoje no programa eu dei, assim, uma, uma questionada. Eu dei uma questionada na fala dela, né? Que ela falou assim: ah, e a Camila, em momento algum, queria trocar o casamento pela fama, porque desde o começo, a vontade dela sempre foi ser feliz na união. Gente, é meio. Não faz sentido. Não faz sentido essa fala da Adélia em relação a Camila, porque, assim, se ela quisesse realmente o casamento, ela não teria seguido esse caminho que ela seguiu o término antes do homem saber de mergulhar nas publicidades de detonar o cara pelas costas e por aí vai então assim, essa fala da advogada eu não compro muito não mas, mas eu tô aqui com a Cíntia, né, porque dinheiro demais é uma prisão mental, eu também espero que ela se recupere e fique bem, e fique bem porque não é uma coisa fácil, ela está sendo muito exposta, ela não era uma pessoa da mídia, o Buda já meio que está preparado, porque ele está participando de um reality show gigante, gigante mesmo. Então, assim, de certa forma, ele está em exposição, vivendo vendo artistas, vivendo uma coisa muito maluca que a Camila não estava acostumada. Então, óbvio que tem dias que ela vai se sentir bem, óbvio que vai ter dias que ela vai se sentir mal. A Adélia disse que não pretende processar o Buda não pretende, mas que sim vai auxiliar a Camila no processo de divórcio. Mas óbvio, né, minha gente? Óbvio que nesse momento tudo está na base do discurso. O Buda deve ser eliminado sem brincadeira nenhuma no mais tardar semana que vem, porque começa sexta-feira a fase turbo do reality show. Então, ao longo da próxima semana a gente já vai ter novidades. Inclusive, inclusive, já agendei uma entrevista com a Camila. Com a Camila. E se for possível, eu vou compartilhar em primeira mão com vocês aqui no canal no YouTube, aqui na, é, na nossa página, tá bom? Então, vou pedir para todo mundo já se inscrever. Quem tá aqui pela primeira vez, se inscreve aí, me dá essa moral e curte aqui o vídeo. Vamos falar do Robinho? Robinho tá preso! Robinho tá preso! Tá lá, ó, traz as grades! Hoje saiu aquela foto bonita! A foto do criminoso! Tá aí! Amor, quando você tem uma foto dessa, a partir do momento que você tem uma foto dessa, sério, acabou por ser. Acabou, né? Assim, tem muita gente que é presa indevidamente, né? Mas aqui, já tá comprovado que o cara cometeu um crime horroroso, tá ali, né, achando que, que tá bonito na foto, meio que tá sorrindo, né? Não dá a impressão de que ele tá sorrindo? Acho muito bizarro isso, gente. Só que, ó, a fofoca que eu tô trazendo para vocês não é essa foto. Não é somente essa foto. É porque o senhor Robinho... Oh, chegou o superchat W Lima, mais um, querido. Ruth, aqui você nunca estará sozinha. Um beijo para Ruth de novo. Reforçando aqui a fala do W Lima. Já já eu pego as mensagens completas de vocês aqui sobre essas últimas fofocas, tá? Ah, sobre o caso do Robinho, gente, ele tá crente de que, assim... Ele já vai dar uma saída esse fim de semana da cadeia. Todo dia eu vou perguntar se a Ruth tá aqui, hein? Se liga, hein? <laughs> Boa tarde, obrigado pelo superchat, meu amor. É... O Robinho, ele já tá crente que ele vai sair da cadeia nesse fim de semana porque ele quer curtir o quê? Ele quer curtir a Páscoa em família, porque afinal de contas ele é o quê? Ele é um homem de família, né? Ele é casado, ele tem um casamento sólido. Mais de 20 anos, ele tem filhos, né? E ele acha que ele tem o direito de passar a Páscoa com a família dele, porque ele é um homem de bem? Ele só deu uma estampadinha numa moça lá na Itália? Mas ele é um homem de bem? Não é verdade, seu Robinho? Quem trouxe essa notícia pra gente foi a Mônica Bergamo, uma baita colunista lá do, da, do Jornal Folha de São Paulo, ah, porque lá na cadeia ele tá se mostrando uma pessoa muito tranquila nas conversas que ele tem tido ali com os funcionários da prisão e tá sorridente tá sorridente e ele tá falando para todo mundo lá na cadeia que ele acredita que vai sair de lá muito em breve olha só confiança é tudo né Robinho confiança é tudo a mesma confiança que ele tinha quando ele afirmava que não tinha cometido nenhum crime ele tá mantendo ali ó perseverante enjaulado encarcerado depois de estuprar uma mulher mas ele tá confiante né os relatos dos servidores da penitenciária de Tremembé lá em São Paulo para Mônica Berg Diz que ele tá convicto de que ele vai conseguir uma decisão favorável nos próximos dias e que ele tem certeza que nessa semana ele vai comer ovo de Páscoa em casa. Pepeio. Teteio. Ele acha, ele jura. Ele jura que vai comer ovo de Páscoa em casa. Ele jura. Olha, se isso acontecer, gente, minha cara de palhaço vai cair no chão. Sério. O ex-jogador conversou com um agente no interior de uma cela de 8 metros quadrados, onde deve permanecer em isolamento por 10 dias, cumprindo medida de segurança dos presídios de São Paulo. Neste interim, não pode receber visita de parentes, apenas dos defensores dele. os agentes penitenciários afirmam ainda que o Robinho, como está tão esperançoso em deixar a prisão, pode vir a sofrer um baque quando, ao final desse período de observação, for obrigado a se integrar à massa carcerária. E sentir a realidade de conviver na mesma cela com, no mínimo, no mínimo, outras quatro pessoas. Porque qual é a situação do Robin? Foi jogador da seleção, né? Tem aí o seu peso e tal, não sei o quê. Mas não tem curso superior, amor. Olha só. Você que é desviado da vida. Tá vendo para que serve estudar, pelo menos? Pelo menos para isso. Você que faz trambicagem. Vai, pelo menos, uma faculdade. Né? Tem umas baratinhas aí que você consegue comprar pela internet, fazer aí, EAD, tem, tem mensalidade de 50 reais. Tem, tem faculdade pública. Não fez faculdade, moço, você não tem direito à cela exclusiva. Sabe aquela tua cobertura lá em Santos, grande? Chique, chique! Os milhões de reais que você juntou essa vida inteira? Então, anjo, tu vai ter que compartilhar um cubículo com outras, no mínimo, outras quatro pessoas. Ele tá tão confiante de que ele vai sair, porque Deus tá do lado. Se Deus tá do lado de uma pessoa, é do Robinho, viu? Na cabeça dele. Na cabeça dele. Porque ele é santo na cabeça dele. Ele vai sair da cadeia. Vai sair da cadeia e vai comer ovo de Páscoa em casa. Já pensou? Ele tá imaginando aquele ovo que veio uma surpresa dentro? E aí tá lá a mensagem dentro. Volte para a prisão. Tadinho, eu não vou ficar rindo aqui do Robinho. Mentira, eu vou sim. Porque tá preso, né? Ele não tá sorrindo aqui nessa foto? Eu tô vendo um sorrisinho. Eu tô vendo um sorrisinho. Um sorrisinho de que deu mal. Ou ih, seus trouxas. Vocês vão ter que me ver, vão, vão ter que me ver saindo daqui muito em breve na cabeça dele. Bom, eu espero, do fundo do meu coração, do fundo do meu coração, que ele tome um tombo do cavalo gostoso. Que não tenha Páscoa, que não tenha. Ovinho de chocolate para ele, que não tenha bacalhau em casa com a família, por quê? Já ficou muitos anos, né? 11 anos desde que cometeu o crime, curtindo, curtindo Páscoa, curtindo bacalhauzinho com a família, ovinho de Páscoa, né, Robinho? Agora você pode passar essa Páscoa na cadeia, pode. Aproveita aí. Aproveita aí. Eu ia falar uma coisa tão. tão bizarra, mas eu vou me poupar desse comentário. Porque ontem eu já estava muito emocionado aqui na live. O povo falou que eu estava nervoso. E eu estava um pouquinho, gente, desculpa. Eu tava só um pouquinho mesmo. Que aconteceram umas coisas além do, do trabalho. Mas aí eu estava aqui, ó. O, o Rô falando aqui, ó. Gabi, o direito à cela privilegiada para quem tem curso superior não é mais válido com algumas ressalvas para quem exerce a função nas áreas de direito, política e outras quais não me recordo. Jornalista tem. Aqueles, né? se um dia eu vier cometer um crime, gente, coisa que eu não quero fazer e nunca esteve nos meus planos de vida, e se um dia eu for preso injustamente, jornalista tá nessa categoria aí de, de prisão, de, de cela individual. Aí, né, as minhas amigas advogada pode ir lá, me, minhas amigas advogada vocês tudo aqui vão me. me brincadeira, a gente bate na madeira três vezes, socorro. Mas é isso, é isso. O cara acha que dentro de dentro todos os privilégios, dentre todas as coisas que ele teve é, desde que ele se tornou uma pessoa rica e poderosa, ele acha que a justiça vai se dobrar para ele de novo, mas de novo para ele conseguir sair da cadeia e comer ovo de páscoa em casa. Vai ter que comer aquele ovo de páscoa de chocolate hidrogenado, né, lá atrás da, da jaulinha. Se é que tu vai receber lá em Tremendé, tá? Se é que tu vai receber isso em Tremendé. Mocorongo. Artista também? Ufe, vou fazer jornalismo também, então. Não me surpreendo que, caso ele saia, vá comemorar com os parças numa boate. Aí não pode. Se ele fizer isso, tá lascado. Estou nessa também. Opa, sou formado em jornalismo. Espero que não tenha que passar por. Berliner, ovo de Páscoa na cadeia, ele não ganha, não. Só se permitir, permitindo que a família traga, dependendo da cadeia. Olha que foi a gente por 10 dez... A Amanda conta esses babado pra Gente, eu amo. O que eu amo aqui entre vocês é que cada um tem uma profissão tão inusitada, tão inusitada, que aqui a gente não fica sem resposta para nada. A Amanda já tá falando, ó, que ovo de Páscoa na cadeia ele não ganha. O, que... o comentário que eu ia fazer é que, de repente, não seria exatamente o ovo de Páscoa que ele ia ganhar. Ele poderia ganhar outros tipos de ovos. Não posso pensar essas coisas e falar, gente quando ele foi preso, o delegado falou que ele iria para o presídio de celas especiais, para quem tem faculdade. Eu não entendi, ele tem faculdade, não acabou? Não, marido, o que acontece é que nesses dez primeiros dias ele fica ali, ó, isoladinho, que é um protocolo que tem ali dentro do caso dele. Não sei se é o caso dele, eu não sei se é o caso do presídio, mas nesses dez primeiros dias ele fica, ele fica em observação. Ele não tem direito ao banho de sol, a visitas e o caramba. Tá? Ele não pode ter contato com outras pessoas. Depois desses dez dias, aí acabou. Aí ele vai pra galera, vai ser jogado no meio da galera. É tipo, o Robinho tá aí, galera! Ué! É capaz da galera ficar brigando pelo Robinho pra saber quem que vai ter o Robinho no time de futebol ali na pelada da carceragem. Vai ser engraçado. É. Ai, a gente tem que estar tá preparado, né, Amanda? Vai que a gente, sei lá, é preso. De uma maneira, sei lá, injusta, né? Camila foi precipitada em se exportando. Poderia ter se ausentado nas mensagens para o Buda, como fez. Mas deveria ter ficado mais quieta e longe da mídia. Com certeza já se arrependeu da exposição, né? Mas ela tá lucrando agora. Ela tá numa vibe meio Shakira, né, Lúcia? Tem esse detalhe também. Já que perdeu o amor, vai ganhar o um dinheiro. Tatiana. Tá com né? tá uns... Alguns... Tem uma coisa que eu preciso fazer, minha gente? Ah, Rê tá indo embora, Rê? Um beijo, obrigado, obrigado do fundo do coração, meu amor. Tem coisa que eu preciso fazer por vocês. Meu filho está com, com um osso, está preso, esqueci. Eu não entendi essa mensagem do passarinho. Passarinho, que som é esse? A Sandra falou: Absurdas as aspirações serem tão irrelevantes para homens abusadores. Concordo. Ele pegou nove anos, né? É capaz de sair antes de completar quatro, né, Sandra? Hoje virou moda fazer isso com a mulher. Antes tinham os justiceiros para pegar esses doidão. O Silvaneide. Jamais, Camila! Jamais. Oh, vai dar tudo certo, amigo. Vai dar tudo certo, de verdade. Fique em paz. Vai dar certo. Tenha fé. Acredite. A questão dos jogadores não é só ter dinheiro, mas terem sido ídolos do futebol, que é paixão nacional. Pois é. Oxe, vai ter bombom garoto no pote da cadeia? <laughs> Ai, gente, ó, vocês são engraçadíssimos. Engraçadíssimos. Meus amores, vou lá, né? Niver do boy, tem que ir lá dar um parabéns para ele. A gente vai é, comemorar esse aniversário dele. Ele está lendo as mensagens, porque ele está aqui vendo a live, ele está pelo celular dele. Então, obrigado aqui pelos parabéns que vocês mandaram para o Ítalo. Vamos ver se nessa sexta bêbada ele participa de novo. E aí, eu só quero agradecer mais uma vez a participação, a colaboração, a paciência de vocês, que são impecáveis sempre. Amanhã, às 5 horas da tarde, a gente se vê de novo. Um beijo em nome do coração de vocês. Não esqueçam de dar o like, tá? Até amanhã.